Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Para todos vocês que acompanham aí meus vídeos, né? No YouTube aí aqui em Guajará Mirim, estado de Rondônia. Também no estado de Rondônia e fora do estado de Rondônia. E até fora do Brasil, né? Hoje é 1º de janeiro de 2020, sábado, 5 horas e 5 minutos da tarde desse sábado, né? 1º de janeiro de 2020, sábado. Então, gente, eu vou fazer um vídeo hoje a pedido de um inscrito meu que é daqui de Guajará, né? Mas que não mora atualmente em Guajará Mirim, não sei quantos anos, é o Remerson. Mora ali em Goiânia, Goiás. E esse vídeo vai especialmente para os guajaramirenses que há muitos anos ou há poucos anos saíram daqui, né? Por alguma proposta ou por não ter alternativa mais aqui, que é uma coisa que realmente está ficando difícil aqui em Guajará Mirim, é alternativa de sobrevivência, né? Se a pessoa não for um servidor, um aposentado, um militar, ou não conseguir um emprego em algum comércio, né? Aqui de Guajará Mirim, não é todo mundo que. Agora tudo é. Qualquer coisinha, agora ensino médio, qualquer coisinha você tem que estar apto, ter boa saúde, senão é muita coisa, né, gente? Então as coisas só complicam para piorar, né? Então é pouca opção de emprego em Guajará Mirim, do tamanho da população, né? 47 mil habitantes. Quase não tem emprego, quase não tem opção, e daí tem um monte de guajaramirense aqui fazendo medicina na Bolívia e outros de Rondônia na Argentina, no Paraguai. Outros fazem aqui em Porto Velho mesmo, na capital, na universidade, né? Tem uma universidade, mas é mais caro, né? Por isso que alguns optam pela Bolívia ou por outros países aqui próximos. Então, por um motivo ou por outro, mas com certeza mais por causa de oportunidade, muitas pessoas deixaram Guajará Mirim. Mas não deixaram de gostar de Guajará Mirim, né? A maioria, quem nasceu aqui, ninguém esquece o lugar da gente, né? Só que, infelizmente, de uns 25, 30 anos para cá, mais precisamente 25 anos, que uma monarquia maçônica tomou conta da prefeitura de Guajará Mirim, um desastre maçônico na prefeitura, começando por Bader. Só não foi pior porque o vice-prefeito Chico Oliveira fez muita coisa como vice do Bader, mas o Bader maçom não fez pissirica nenhuma, quase. Depois veio o Pilon, que foi matar o Chico Oliveira, estava doente, mas os médicos receberam em Goiânia uma propostazinha para matar ele também. Mataram o vice-prefeito, que tinha sido eleito, né? O Chico Oliveira, em 2000, não chegou a comandar Guajará Mirim, sendo que o seu vice assumiu, Cláudio Pilon, não fez uma má administração, fez uma boa, mas sendo perseguido por esses maçons vagabundos daqui de Guajará Mirim. Daí, em seguida, tiraram. O Pilon ganhou para reeleição em 2004, foi reeleito, coisa que não vai acontecer com esse atual prefeito de Guajará Mirim, Cícero Noronha. Não vai conseguir. Não é que eu estou dizendo, é a cidade que está dizendo. A cidade está indignada. Guajará Mirim está saturado, senhor Noronha e seus secretários.
da covardia que vocês vêm tratando essa população. Vocês só se preocupam com o umbigo de vocês, e a população e a cidade está jogado aí às traças. Bem, gente, hoje aqui em Guajará-Mirim aconteceu um grave acidente na parte da manhã, onde um rapaz de moto bateu na caminhonete de um empresário aqui, pecuarista, né, fazendeiro, dono de posto de gasolina chamado Sival. O rapaz bateu no, na moto do Sival e foi morte ali na 15 de novembro, na principal aqui de Guajará-Mirim, perto do colégio eleitoral, ali mais ou menos perto da Câmara Municipal. Não teve jeito, rapaz. Eu vi as fotos no WhatsApp da minha esposa. Eu não entro, gente, em contato com vocês pelo WhatsApp, porque eu não tenho, sabe? Não tenho telefone. E eu não quero ficar usando da minha esposa para... Vai acumular, né? E ela usa muito. Ela tem outros trabalhos de fazer bolo dela, os clientes. E os doces e outras coisas. Então, eu não quero ocupar o celular dela. Eu não tenho. Eu tinha um simplesinho que a bateria encheu e esculhambou, né? Mas ontem, dia 31, aqui em Guajará-Mirim, a cúpula da Prefeitura Municipal, prefeito, eu vi aqui no, você entra aí no portal Guajará, aqui em Guajará-Mirim, no Facebook, portal Guajará, que está lá. Prefeito e secretário Rodrigo Melo faz boletim de ocorrência contra Baixinho do Gás, Galego e Antônio Bento. Gente, o Baixinho do Gás eu só conheço de vista, assim como o Antônio Bento também de vista, mas o Galego é meu cunhado. Ele não é casado, né? Junto com a minha irmã. Eu considero, né? Tem dois filhos com ela. Foi vereador em Guajará-Mirim, secretário de obras, um dos melhores, depois do Chico Oliveira, né, que foi o, depois do Isaac, o melhor, aí depois o meu cunhado que deixou a cadeira na Câmara para assumir aquele abacaxi que toda a Secretaria de Obras. Gente, eu estou suando porque eu estou dentro do carro aqui. Mas, Romilson, eu vou mostrar um pouco da Levegé, mas tenho que falar isso aqui. Tem um som ali, um brega aqui, rapaz, um bolero que tá enchendo o saco no bar. Eu tô aqui na Avenida Forte Príncipe da Beira, aqui no bairro Próspero, com o bairro Liberdade, na confluência, né? E fica a dica aí, secretário e prefeito. Aí a Forte Príncipe aqui tá feia, viu? Vocês colocaram um cascalho aqui onde eu tô, mas ali para trás parece a lua de cratera. Então, gente, secretário, prefeito, secretário de obra, secretário, o chefe de gabinete é Rodrigo Melo Nogueira, secretário, algum secretário, secretário de obra é Valdir Cordeiro, que eu chamo Valdir Bode. Segunda página, Portal Guajará, o prefeito também. Eu sei que foi a cambada da prefeitura, a cúpula, fazer uma denúncia contra esses três que eu citei para vocês. O meu cunhado Galego, o prefeito eleito de 2016, Antônio Bento, que a maçonaria não deixou assumir por besteira. Que é o seguinte, a maçonaria é assim, eles engolem um boi e se engasgam com um mosquito. Então o povo não elegeu o Noronha, o povo... Nas eleições passadas não foi o Noronha nem o Sérgio Buês, que os dois são maçom. Foi quem ganhou as eleições aqui, pelo voto mesmo do povo de Guajará-Mirim, foi o Antônio Bento. Então, esses caras se sentem ameaçados pelo Antônio Bento, pelo meu cunhado. Por quê? Eu não sei das coisas que acontecem, mas meu cunhado já foi vereador, já sabe como é que é lá dentro. Ele sabe das maracutaias. Segundo aí a reportagem aí do Portal Guajará, diz que anda circulando aí um áudio, e o senhor Rodrigo Melo, que é maçom também,
Aliás, essa praga todinha da prefeitura é quase tudo maçom. Ele relatou que tem os áudios que o baixinho do gás, não sei mais quem, o Antônio Bento, andou falando que eles são quadrilheiro. Está ali na página, né? Isso que ele falou na delegacia. Que essas pessoas. Eu não tenho conhecimento desses áudios, eu não tenho. Eu estou falando que eu vi no portal Guajará. Que o Galego, o baixinho do gás, Antônio Bento, andaram falando umas coisas aí, que eles são quadrilheiros, que são não sei o quê, ladrão, talvez, né? Não sei, eu não ouvi. O Noronha e o Rodrigo Melo. Rapaz, as vítimas aqui somos nós, o povo. Não é vocês não. Vocês são os vilões, entendeu? E se você quer saber, ó, é porque as pessoas não gravam. Agora, é poucas pessoas que têm coragem de fazer que nem eu, que nem o Juvenal Daço, né? Que é o Juvenal das Antenas. Ou o meu cunhado, que tem coragem ou outros de falar contra vocês. Porque vocês acham que todo mundo tem que ter medo de vocês, que por qualquer caganeira vocês vão ali na delegacia intimidar as pessoas. Não é assim não, rapaz. Reconhece logo os erros de vocês, que vocês são quadrilheiros sim. Se vocês quiserem fazer BO, se vocês acham que eu vou ficar com medo de vocês, porque vocês foram lá e denunciaram lá. Porque o povo está revoltado, rapaz. E eu costumo dizer uma coisa, gente. Eu já fui da igreja evangélica, Assembleia de Deus. Não estou desviado, não. É que eu não ligo mais para religião. Meu negócio é com Deus agora. É até melhor agora. Eu não sou um religioso, não. Eu sou um servo de Deus. Então, uma coisa eu sempre falava, quando eu vim entrar e sair na igreja, uns quatro, cinco pastores. E sempre percebi que os podres do pastor, a gente sabia de alguns, mas a gente só sabia bem mesmo quando ele saía. Eu não sei por quê, gente. Em qualquer igreja aí que tem um pastor. Tô suando, gente. Não tô nem, não tenho nenhum lenço aqui. Mas vamos assim mesmo. Então, gente, na política. Não é diferente. Você vai conhecer quem é seu presidente, seu governador. Você sabe de muitos podres durante a gestão do governador, do prefeito, dos vereadores. Mas é depois que eles saem que, digamos, a merda vem à tona. A merda dá no pescoço. Então não adianta você estar aí querendo se fazer de vítima aí. Noronha, Rodrigo Melo, Valdir Cordeiro, que é Valdir Bode, o outro secretário aí, tal de Orlando Penha, um bombadão que só anda coladinho do prefeito Noronha, não sei por quê. Então, não adianta vocês andarem se fazendo de vítima e estar denunciando os outros que a vítima aqui é nós, vocês é que são os vilões da história, entendeu? Então, se foi errado ele dizer que vocês. Não estão fazendo nada, que vocês são incompetentes. Passaram 3 anos aí e não fizeram nada, só viajando, gastando diária. E agora vocês querem dar uma de Chapolin Colorado e querer salvar a cidade? Isso aí o povo não vai engolir isso aí não. E quem chamar vocês, por onde eu passo aqui na cidade, todo mundo chama vocês de ladrão, de safado, de tudo. Eu ouço. Agora é que é poucos que têm coragem de fazer o que eu faço, que outros fazem aí. É poucos aqui em Guajará que assumem, que nem eu, sabe? Agora eu falo, seu Noronha, eu falo pra você diretamente, você é um safado, ladrão, sem vergonha. E se isso não for comprovado agora, quando você sair, vai vir tudo à tona e olha lá se você não for um daqueles que vai ser processado. Entendeu? Por desvio de verba aí e por muitas falcatruas nessa sua gestão aí, que é a pior da história de Guajará-Mirim entre prefeito. Vale salientar que os últimos. Quatro, cinco prefeitos aí, maçom, foi uma desgraça. Foi Bader, Atalíbio, não, Bader, Dedé de Melo, Atalíbio, Dúcio e o senhor agora, o senhor Noronha. Aí teve o Pilon nesse meio aí, que foi depois do Bader, no ano de 2000 para 2004. Daí para cá, a cidade está uma desgraça. Virou um caos
desde a saúde, iluminação pública e as avenidas. No caso, para não tomar muito tempo, vou mostrar um pouco aqui para o meu amigo ali de Goiás, que eu prometi mostrar para ele, mas antes eu tinha que falar isso para a população e para aqueles que acham que nós vamos se deixar intimidar com conversinha de delegacia, com essa história aí, porque na verdade vocês é que são, vocês dão o tapa e escondem a unha, aí quer se fazer de vítima lá na delegacia, não é assim não, rapaz. A verdade, todo mundo sabe o que está acontecendo aqui em Guajará-Mirim. E a verdade prevalecerá. Remerson, vamos lá. Agora que é 5 horas e 21 minutos da tarde desse dia 1º de janeiro de 2020, sábado. Remerson, eu vou sair daqui da Avenida Forte Príncipe da Beira, aqui no bairro Próspero. Eu vou... Essa placa ali na frente, ó, já é a Leve Jé, tá? Olha, de pare. Dessa placa pra cá, pro lado direito, tem bem 1 quilômetro ou mais, acho que 1 quilômetro, que vai até o final do jardim, do bairro Jardim das Esmeraldas, que é o bairro mais novo, né, daqui. Que não é asfaltado, então o asfalto começa aqui, mas você não vai ver asfalto, você vai ver barro, pissarra, cascalho, que na verdade faz anos que não existe mais asfalto aqui na Leve Jé. Ó, aqui vai pro bairro Jardim. E aqui é sentido centro, sentido bairro centro, tô indo. Tô aqui na Avenida Doutor Leve Jé, ó, não existe mais asfalto. Tem uns pedacinhos de asfalto aqui. Eu perguntei do Remerson ali de Goiás, um guajará-mirense. Se ele queria que eu fizesse num dia de chuva ou num dia sem chuva. Ele disse sem chuva. Remerson, tá sem chuva, tá? Eu não choveu hoje não, ó. Mas isso aqui, ó. Ó, aqui é só barro, Remerson. A avenida aqui, ó. Isso aqui foi da última chuva que deu, tá? Porque... Ó. Essa é uma avenida que tinha muitos pontos comerciais. Ó, o buraco aí, ó. Mas devido à alagação constante e à buraqueira, muita gente fechou seus pontos de comércio aqui para ou fechou de vez ou se mudou, que nem a São Pedro, mudou, ó, cheio de buraco aqui, ó. A Leve Jé aqui no sentido bairro Liberdades, indo para o bairro 10 de Abril. É, hoje eu ouvi um... Doutor Neide estava ali na... Aqui tem um pedacinho de asfalto em frente ao colégio Salomão Silva. Mas daí a pouco começa as crateras de novo. Aqui tem uma lombada. Eu vi o doutor Neide ali, ele foi num programa do Ney Cardoso, que esqueci o nome, a Rota 89, se não me engano. A minha esposa achou, por acaso... Ao vivo, a Lucimar Fernandes, acho que ela trabalha na prefeitura, eu acho. Ó, as buraqueiras aqui. Ó, Remerson, isso aqui é barro. Aqui na Leve Jé não existe mais... Não existe mais... É, asfalto. Então, doutor Neides... Vou dar uma paradinha aqui para comentar sobre o doutor Neides. Eu tenho que falar isso. Tanta coisa aqui, gente, que a gente fala, começa a falar uma coisa, é tanta coisa ruim aqui em Guajará-Mirim, que a gente começa
a falar uma coisa e já quer emendar em outra. Essa é a LVG aqui no bairro Liberdade. Você pode olhar assim, ó, aqui, ó. Isso aqui vai no bairro Liberdade, daqui a 300, 400 metros, começa o bairro Esmeralda, que termina lá na Uni. Aí você, acho que você, Remerson e outros guajaramirenses, de 15 anos para cá, essa avenida acabou. É, como eu estava falando, aqui é um restaurante, ó. Bom gosto aqui, ó. Tá sobrevivendo, né? Apesar dos pesares aqui. Na uma das principais avenidas de Guajará-Mirim. Ó, a solução, inclusive o Dr. Neides falou sobre a fábrica de lajota, que ele destinou um dinheiro que é a prefeitura que vai ser responsável. Vamos ver, né? Se a prefeitura vai ser competente, porque o Dr. Neides destinou. Está destinando uma verba para fabricação disso aqui, ó. Isso aqui, ó. O rapaz aqui do bom gosto foi o jeito de ele colocar. Porque a única coisa que aguenta aqui na LVG é se fizer toda a LVG nessa área crítica aqui, que é a Laga, com lajota. Isso aqui, ó. Então, doutor Neis falou sobre a fábrica de lajota, que já vai começar, que vai ser ali na, entre o campo, entre o presídio aqui da Polícia Civil e o campo de futebol da Polícia Militar, mais ou menos ali, né, no bairro 10 de Abril, a fábrica. Para construir isso aqui, para tentar resolver o problema, principalmente dessa avenida aqui, que é a mais caótica de Guajará-Mirim, que eu já apelidei até de a Transamazônica de Guajará-Mirim, a doutora Levegé. E vocês querem ver o piseiro é quando dá uma chuva da grossa. Que eu nem me arrisco a vir com esse carrinho embaixo aqui, não. Que ele pode morrer alagado aqui, nesse trecho aqui. É, eu vi o Dr. Neides falar também sobre a ambulância, né? No programa do Ney Cardoso hoje, dia 1º de janeiro. Que ele está destinando, gente, uma nova ambulância para Guajará-Mirim. Mas dessa vez, eu gostei do Tunês, parabéns. Dessa vez não vai ficar na responsabilidade da prefeitura. Vai ficar na responsabilidade de quem cuida. E sabe quem é que cuida aqui? Só tem duas instituições que cuidam dos seus veículos. Que é o Exército, mas eu não sei se o Exército... Porque eu acho que até o Exército, a ambulância do Exército já foi solicitado em alguns momentos aqui, em que a ambulância dos bombeiros estava viajando, porque as ambulâncias aqui que o doutor Neides deu para Guajará-Mirim, que foi mais ou menos umas três aí nessa gestão dele, está tudo no cepo. Ambulância que leva as pessoas ali pelo rio, né, que traz pessoas de surpresa, que é 200 quilômetros em linha reta de Guajará-Mirim subindo aí o rio Mamoré. E não tem, gente, não tem ambulância nem aqui dentro da cidade para carregar. A prefeitura, o hospital regional não tem, porque está no cepo. As três ambulâncias novas estão no cepo, tá esculhambada por falta de manutenção. E as ambulâncias que é para carregar paciente pelo rio, as duas, tem uma luxuosa ali na Nuvepa, no pátio da Nuvepa, e umas cinco ambulâncias lá de carro abandonado lá, novas, abandonadas por falta de manutenção. Então, eu, às vezes eu já condenei o Dr. Neides, mas acontece que eu não estava separando as coisas. Dr. Neides, a função dele não é aqui municipal, é estadual. Muitas vezes ele destina a verba, agora o que falta, ele dá uma ambulância, ele dá ambulância, ele Dr. Neides tem destinado. Tem feito muitas coisas por nós, mas o que acontece é que isso não tem sido valorizado pela gestão do Cícero Noronha. A política, se ela não trabalhar alinhada, eles procuram um prejudicar o outro,
Eu não sei se o doutor Neides trabalha alinhado com essa prefeita, com o prefeito Cícero Noronha. Eu sei que se não fosse o doutor Neides ainda estava pior. Nem ambulância no SEPO não tinha. E eu sei que, pelo que eu ouvi do doutor Neides ali, se eu for contar várias coisas que ele falou de verba e coisas que ele está preparando para Guajará, o vídeo não vai dar. Mas eu já parabenizo o doutor Neides que ele continue assim, porque, olha, nós não temos outra representação. E os políticos de Guajará Mirim estão trabalhando para si próprios. Os políticos de Guajará Mirim estão preocupados com o umbigo deles. Então, Remerson, eu tinha que falar isso, tá? No seu vídeo aí. Vamos dar mais um. Então, os bombeiros vão receber segundo o doutor Neis, uma ambulância nova. Vai para os bombeiros. Quem vai administrar agora não é mais a prefeitura, é o corpo de bombeiro, porque basta os bombeiros já ter que estar fazendo tudo aqui, sobrecarregando os bombeiros, levando gente para Porto Velho, acudindo pessoas dentro da cidade, porque a ambulância dos bombeiros, ela é exclusiva da cidade, ela não é para estar viajando para Porto Velho, Porto Lugar. Mas, em último caso, numa situação mais complicada, quando um carro desse, um carro comum não pode levar, tem que ser uma ambulância mesmo. E aí, nesse caso, os bombeiros têm que levar por uma questão de vida e sobrevivência, né, gente? Da pessoa. Então, gostaria que o exército também pegasse uma ambulância doada pelo Dr. Neides, para não usar deles lá, que isso também é exclusivo para o militar. Colocar uma verba também à disposição do exército, Dr. Neides, dos bombeiros, para eles cuidar dessas ambulâncias. Tenho certeza que não vai faltar ambulância aqui em Guajará Mirim. Tenho certeza. E botar uma pessoa séria para tomar conta dessa ambulância, né, que que faz o trajeto no rio, a lancha, né, para carregar pacientes. Distrito de Surpresa para Guajará Mirim, que é muito longe. Olha, ó, a buraqueira aqui, Remerson. Aí, ó. A buraqueira. Aqui em frente o varejão tem de tudo. Tem de tudo. Tem até um açude aqui, ó. Aqui em frente o varejão tem de tudo. Aqui nessa igreja Liberdade aqui da Igreja Batista é um caos quando chove, gente. Aqui é um caos, aqui, ó. Se você quiser, Remerson, eu faço um vídeo quando chover, para você ver a diferença. As duas versões, né? A versão aqui, ó, buraqueira, ó, o açudezinho aqui. Aí aqui é barro. Esse trajeto todinho que eu estou andando aqui, Remerson, é barro. Não existe. Essa avenida aqui, ela tem que ser toda refeita com muita responsabilidade. E tem uma coisa, essa avenida que vai comer muito dinheiro para ficar boa. Eu não sei quanto não, mas para fazer esse serviço porco que nem está aqui ainda, e ainda com falcatrua, é fácil. Quero vir fazer um serviço de branco. Um serviço de vergonha. Agora nós já começa a pegar aqui um asfalto, ó. Remerson e guajaramirense. Porque não adianta eu falar para os guajaramirenses daqui, que eles já sabem a situação, né? Estou falando para vocês, guajaramirenses de fora aí. E para os meus inscritos aí do meu canal. Isso aqui é uma das principais avenidas. Vocês vão tirar, perceber que quase não tem casa. Olha o buracão aqui, ó. Quase não tem casa. Tem casa, mas a metade é pontos comerciais. Então essa avenida tinha que ser prioridade. Outro problema dessa avenida, ela é estreita. Quando ela for
for fazer o trabalho de restauração, não sei se vai ser com lajota, o asfalto, ela vai ter que ser mais enlarguecida, que ela é muito estreita para ser uma avenida comercial. É posto de gasolina aqui, ó, Equador. Aqui é ponto comercial, tudo é. Aí aqui pegou um pedacinho de asfalto, tá? Mas agora vai começar o piseiro de novo. Pessoal, devido ter usado um pouco o tempo da câmara para me dar um discurso aí, não vai dar para me mostrar toda a Levegé. Mas nós ainda vamos chegar, dá para chegar ali num ponto crítico ali para vocês verem. Aqui é o cruzamento da Levegé com a Duque de Caxias. Vai aqui para a Polícia Militar Civil. Aqui começa o caos de novo na Levegé, perto da Nuvepa, onde está as ambulâncias abandonadas. A Nuvepa, gente, olha aqui, olha o buraqueiro. A Nuvepa, gente, hoje corresponde à antiga Sucan, né? Em frente aqui o Lions, o El Rotary, que já até abandonaram, que é uma entidade maçônica, né? É o Lions, então o leão ali. É o Lions. Abandonado aí por causa do... Aqui é muito baixo, essa é a área mais baixa de Guajará-Mirim, por isso que é feio aqui também, olha a buraqueira aqui, ó. Aqui é no V, pô. É aqui onde... Olha as ambulâncias, ó. Olha o monte aí, ó. Olha lá, ó. Tá vendo aí? Não é mentira não, gente. As ambulâncias e as ambulâncias que levam, traz o pessoal de surpresa e leva pelo rio, tá tudo abandonado aí, jogado. Então a Nuvepa trabalha com prevenção, tratamento de malárias e outras doenças. Graças a Deus que a malária desapareceu quase, né? Ó, gente, esse trecho aqui, ó. Perto do parado obrigatório. Aqui, ó. Presta atenção. Remerson, veja. Não choveu, tá? Eu vou pegar aqui por dentro dos buracos, que é pra você ver o palanque. Gente, qualquer momento vai acabar o vídeo. Eu quero agradecer, eu vou mandar um abraço aí para Neuraci, para Berenice no Rio Grande do Sul e os outros inscritos aí que sempre estão comentando. Aqui já é barro de novo, acabou o asfalto, começou a pissarra, cascalho ou é barro. Eu estou já no bairro Serraria, gente, e no sentido bairro Centro, tá? Aqui é o caos na Levegé, tá? E não choveu. Eu perguntei, Remo, você quer num dia de chuva ou sem chuva? Ele disse, sem chuva. Tá aí. Sem chuva tá feio, não imagino com chuva. Aí aqui, como é mais alto um pouco, o relevo, aí melhora um pouco, Remo. Daqui pro centro já melhora um pouco, mas o pior trecho é esse aí. Aqui na associação do banco AABB, aqui já começa, daqui pro centro já começa a ser melhor. Então eu quero mandar um abraço para todos aí que acompanham meu canal. Gente, quando vocês forem a fazer a inscrição, aciona o sininho lá, aquele sininho que tem dois pinguinhos em cima, que é para quando sair um vídeo novo, você já fica, já recebe na hora. Vocês que não ativaram o sininho aí no meu canal, aí na inscrição, ativa o sininho, tá bom? Faz isso aí, que fica melhor para você receber os vídeos. Então tá aí, gente, mostrando os dois lados da Levegé, o lado pior e o lado melhor. Da ABB para o centro aqui já melhora um pouco. Da ABB para lá é um caos. Mas essa avenida tem que ser enlarguecida, ela tem que ser melhorada, ela é muito importante em Guajará-Mirim. Você pode ver, você vê o tanto que eu estou andando e quase não tem carro aqui, porque se tornou uma avenida inviável. Quase não tem tráfego nessa avenida, porque ela está muito feia. Até que aqui está bom, mas lá para trás vocês viram, né? Imagine quando chove.
Então tá aí, gente, ó. Essa parte aqui, chegando já aqui perto do centro, né? Ela tá legal, digamos assim, né? O pior é da associação do Banco do Brasil para lá, seguindo centro bairro. Mas da ABB para cá, vindo pro centro, ela tá assim, tá bem melhor. Levegé. Então, não é toda Levegé que tá um caos, mas